Aleluia, aleluia, aleluia. Eu sou a ressurreição e a vida, diz o Senhor. Quem acredita em mim não morrerá. Aleluia, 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 aleluia. O aleluia. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo foram ter com Jesus alguns saduceus que afirmam não haver ressurreição e perguntaram-lhe: Mestre Moisés deixou-nos escrito: se morrer alguém, há alguém, um irmão que deixa esposa sem filhos, esse homem deve casar-se com a viúva para dar descendência a seu irmão. Ora, havia sete irmãos. O primeiro casou-se e deixou-se e morreu sem deixar descendência. O segundo casou com a viúva e também morreu sem deixar descendência. O mesmo sucedeu ao terceiro, e nenhum dos sete deixou descendência. Por fim, morreu também a mulher. Na ressurreição, quando voltarem à vida, de qual deles será ela esposa? Porque todos os sete se casaram com ela. Disse-lhe Jesus: Não andareis vós enganados, ignorando as Escrituras e o poder de Deus? Na verdade, quando ressuscitarem os mortos, nem eles se casam, nem elas são dadas em casamento, mas serão como os anjos nos céus. Quanto à ressurreição dos mortos, não lestes no livro de Moisés, no episódio da sarça ardente, como Deus disse: Eu sou o Deus de Abraão, o Deus de Isaac e o Deus de Jacó? Ele não é Deus de mortos, mas de vivos. Vós andais muito enganados. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Pelas palavras do Santo Evangelho, sejam perdoados os nossos pecados. Amém. O Evangelho de hoje nos mostra Jesus. Estamos lendo o evangelista São Marcos. Marcos é aquele que se preocupa em nos ensinar profundamente o que significa ser discípulo de Jesus, segui-lo. Quem deseja de fato segui-lo aprende com Jesus aquilo que deve viver, fazer, em que acreditar. Neste texto de hoje, os saduceus que não acreditavam na ressurreição, os fariseus, por outro lado, acreditavam, eles questionam Jesus, com este exemplo de uma mulher que se casa com todos os irmãos que falecem e pergunta, depois da ressurreição, com quem ela vai ficar? E Jesus começa a dizer-lhe sobre algo que antes era mistério. A ressurreição na fé farisaica, a fé de que a morte não era o fim, não tinha uma explicação, era envolta em mistérios. A ressurreição não significava a volta à vida simplesmente, como os saduceus interpretavam a crença dos fariseus. Não. A ressurreição fala-nos de uma outra realidade. Jesus, ao falar para eles sobre aquilo que ele mesmo inauguraria na sua ressurreição, fala dos céus, sermos como anjos nos céus. Será uma realidade nova. Nós não viramos anjos na ressurreição, não é bem isso que Jesus disse, mas ele fala-nos de uma realidade nova. A ressurreição não é somente a derrota da morte, a vitória da vida sobre a morte, é muito mais do que isso. Nós cremos que Deus é Deus dos vivos e dos mortos. Jesus ensina, Deus, nosso Deus é o Deus de Abraão, de Isaac, de Jacó, como ele mesmo se apresentou a Moisés na sarça ardente. Quando Deus aparece a Moisés no fogo da sarça, sim, Deus não é Deus daqueles que não mais existem. Nossos irmãos falecidos existem, sim, estão vivos em Deus e um dia ressuscitarão. São Paulo, ao escrever a Timóteo, ele nos fala dessa realidade tão central à nossa vida de fé, sobre a qual muitas vezes nós não pensamos. Sobre o altar, nós celebramos a morte de Cristo, proclamamos que ele ressuscitou. E pedimos: volte, Senhor Jesus, vem, Senhor Jesus. É central para a nossa fé a crença, a fé na ressurreição. Na Páscoa celebramos a ressurreição de Cristo e vamos dizendo ao longo do nosso dia a dia a nossa ressurreição também. De certo modo, nós experimentamos Cristo ressuscitado,
e experimentamos o que é esta ressurreição, que é mais do que a vitória sobre a morte, como diz São Paulo na sua carta, segunda carta a Timóteo. Ele não só destruiu a morte, mas deu-nos a verdadeira vida. A ressurreição de Cristo e a nossa futura ressurreição nos lembra que Ele morreu na cruz para que fôssemos perdoados dos nossos pecados, para que esta herança maldita se acabasse. Mas não é somente isso. A ressurreição e a morte e a ressurreição de Cristo, além de perdoar nossos pecados, nos fazem nova criatura, renovam aquilo que somos. Experimentaremos plenamente um dia, quando o Senhor voltar e com Ele todos ressuscitarmos. Mas esta vida nova já deve ser experimentada por aqueles que aqui decidem-se pelo amor, pela misericórdia, pela compaixão, pelo olhar que perdoa, que gera vida, que deseja que o pequeno, que o pobre tenha dignidade e vida. Nós somos chamados a manifestar tal ressurreição, a vida que está em Deus e, portanto, transborda a vida presente. Aqueles que conhecem o Senhor Jesus conhecem a vida nova. Os mártires deram testemunho da sua fé. Eles sabiam que a morte não é o fim. Entregaram tudo. Nos últimos dias temos celebrado alguns mártires: São Justino, dia 1º, São Marcelino e São Pedro ontem, hoje São Carlos Luanga, seus 21 companheiros e tantos que morreram pela fé há pouco mais de 100 anos, 150 anos. Eles entregaram suas vidas na África, são os primeiros mártires da África negra entre os nossos irmãos e irmãs negros. Que o Senhor nos ajude pela intercessão de São Carlos Luanga e companheiros mártires a darmos o nosso testemunho de fidelidade ao Evangelho, testemunho de fidelidade ao amor, à compaixão, ao perdão, à luta pela dignidade, justiça e vida para todos. Assim seja. E nós